têm de ser excêntricos. Não. Inconvenientes. Oh, well, not to that. E desastrados. Oh, my God. Stop now, stop. Okay, wait, I'll stop. Stop, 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 please stop. Mas também aceitamos os mais sérios. What? Se tiverem sentido de humor. Okay. À quinta, no TV Séries, deixamos entrar os mais divertidos. A única exigência é fazer rir. What's funny? Comédias à quinta-feira, no TV Séries.